Hoje, finalmente, Nicolas, eu lhe darei a oportunidade, o momento ao qual você esperou, a revanche entre eu e você, você e eu, para um duelo de xadrez. Venga. Ah, então vamos. Nossa, um duelo de xadrez. João, dessa vez eu ganho. Vai, joguei. Peraí, que aqui eu não sei não como é que joga, não. Aqui eu joguei. Se você não sabe jogar xadrez, Nicolas... É, tipo, eu não sabia como é que se movia as pecinhas. Vai? Ainda não sei, né? Mas peraí, calma. Bom, não sei muito bem como é que se move. Gente, é isso. Já podemos ver que o Nicolas manja muito mal. Não, não é de xadrez, tá, família? O negócio é o seguinte. Hoje, Nicolino, nós iremos para uma segunda vez do Acerte a Fruta. Então, eu vou deixar você começar fazendo as perguntas. Lembrando, gente... É, a gente tá hoje aqui pra fazer um desafio onde a gente precisa descobrir qual a fruta que a outra pessoa tá pensando e a gente só pode responder com perguntas de sim ou não. Então, tipo assim, o Nicolas vai perguntar, ah, a fruta que você tá pensando, ela é vermelha? Eu tenho que falar sim. A única coisa que a gente não pode fazer é perguntar se ela é Logia, Paramecia ou Zoan, de resto, e preço, né? Ah, ela custa mais que tanto, de resto, tá valendo tudo. Então, Nicolas... Eu desejo uma boa sorte a você e você pode escolher sua fruta aí. Eu vou mostrar pra rapaziada minha que eu estou escolhendo aqui. Deixa eu ver, vou escolher uma bem da hora. Vou escolher essa daqui e tá escolhida, hein, Nicolas? Eu tenho que escolher justamente uma que eu tenho que saiba muito? Não, não necessariamente. Só que aí, tipo assim, vai naquela questão de você não souber responder. Aí você tem que ser honesto. Certo. Então vou ser honesto. Então vamos lá, pode começar fazendo a pergunta, eu já sei qual é a minha fruta, então... Começa. A sua avó? Hã? A sua avó? A minha avó. Sim, voa. Sim. Vamos lá, Nicolas. Pode falar. Sua fruta. Vamos ver. Sua fruta. Tem 5 habilidades? Eita, aí eu não sei responder. Não lembro. Então, não, aí não lembro não se aplica, né? Então vou fazer outra pergunta. Então pode fazer. A sua fruta dá pra despertar? Pior que eu também não sei. Eu não sei as últimas frutas, as frutas fortes. Eu só sei que dá pra despertar a Ice, a Dark e a Rumble. Esse aí tá jogando Block Switch legal, hein, família? Tá, então vou tentar mais uma vez. Tá. A sua fruta. Ela solta poder? Solta. Tá, então tá, ok. A sua voa. Aquele sistema, né? Se chutou, dois pontos, duas perguntas. É, se chutou, o outro pode fazer duas perguntas. A sua dá pra despertar? Não. Nossa, não dá então. Interessante. Tá, você solta um poder, então é... Nossa, é pior que tem bastante que solta poder, né? Foi uma pergunta meio idiota da minha parte, ok. Sua fruta tem branco? Tem. Ok, ela tem agora branco. Agora onde? Não, mas não vale o contorninho ali também, né? Não, eu não falo contorninho. Tá. Mas tem branco. Peraí, sua fruta voa. Tananã. Ah, o pior que eu pergunto que. Não sei se é justa. Não vou falar não, senão vai ficar muito. Muito na cara pra todo mundo. Deixa eu ver. Pior que eu não lembro nem qual foi a minha última pergunta. Ah, sua fruta tem branco? Se a minha fruta tem branco. Se tiver, já sei qual é. Nicolas. Fale. Sua fruta é a pata, é a pau. Ah, João. Sem graça. Ajude. Me ajude. É sem graça. A senhora é smoke? Não. Quer continuar até ver a hora de acertar? Cara, sabe por que eu adivinhei que era pau? Porque, tipo assim, tu falou que não conhecia muito. Então eu deduzi que o branco era só o branco das frutas que tinha ali. Aí eu fui olhando e, tipo assim, só a Spike é branca, a Pike é branca, a Smoke é branca e aí não tem mais nenhuma. Tem a String, mas a String você conhece. Eu falei, pronto, é a pata, é a pata.
Sabe o pior? Eu já comi ela, eu liberei a habilidade, porém eu não lembro. Ela não pode despertar, mas vai lá, vamos ver se você consegue adivinhar qual que é a minha. A sua tem branco, ela voa... Ó, o fato dela ter branco não quer dizer que seja ali na imagenzinha. Ah. E você não me perguntou isso, você perguntou se ela tem branco. Então a minha eu poderia falar se fosse a mola, né? Tem branco. Ou não? Não necessariamente, porque isso daí é o vento, né? Não é a habilidade. Ah, então a spin não vale. O que ela solta é vento. Não, mas aí é uma coisa diferente, né? Aqui, deixa porque, eu ver. Porque, tipo assim, é diferente. A Falcon é a sua? Não. Caraca, eu não... E voa? Calma aí. A sua voa e tem branco. É a Rumble. Não sei porque eu falei Rumble, mas... Não, o Rumble nem voa, esquece. Não é a Rumble. Eu vou chutar essa porque eu acho que eu nunca chutaria. A Fênix. Também não. O pior é que você falou que tem branco, mas é sim, na habilidade. Ela tem, né? Branco, ela tem branco e ela voa. E ela não desperta. Não desperta. Ainda não. Essa daqui vai ser uma muito besta. Eu até pensei em ser o meu primeiro chute. É aquilo? Não. Ah, então não vou saber não. Como não, Nicolas? Pensa um pouco mais. Ué, tem branco, voa... Não dá pra despertar, ué. Só você pode fazer mais pergunta, ué. Peraí. É o que eu tô tentando eliminar aqui. Aham. Ué, não dá pra despertar. Solta fogos? Mais ou menos. Mais ou menos, então já sei que não é a chama, mas é perto. Hã? A magma? Não. A magma dá pra despertar, né? É, dá pra despertar. Faça perguntas, vai, Nicolas. Aí, mas qual tipo de pergunta eu vou fazer? Ué, não sei, usa sua criatividade. Nossa, eu... Peraí. Não sei se pode dizer que isso daqui é branco. É a Doug? Não. A Doug voa, que eu nunca comi ela. Não voa. Peraí. Você vira uma rosquinha e sai rolando. Aqui, ó, deixa eu chutar. É a Bombe? Não. Ela não Spike. Voa. Não. Não, aí você tá falando uma por uma. Não é assim também, não. Ah, então... Pensa, eu tô pensando Nicolas. Em uma, mas você já chutou da última vez. É a Spin? Não. Ela tá na loja pra vender? Não sei, não tô vendo, não. Ah, João, como é que você não tá vendo? Tem nem como ver agora? Não, tô ocupado. Tá, ele voando. Eu não percebi. Que fruta que é, Nicolas? A Soul. Ah, acertou! Finalmente! Foi fácil, viu? Foi fácil. Ó, aqui, ó, pra provar na sua cara. Tá me vendo aqui fora? Eu nem lembrava que tinha ela. Ó o fogo. Tem um branco dela. É, faz sentido. Eu não lembrava. Ah, foi burrice. Querendo ou não, ela tem todas as cores, né? Ela tem roxo, tem azul, tem vermelho. É que não, é que a nuvem muda de cor, né? Ela muda pra roxo e pra branco, né? Yes. Mas eu estou aqui pra lhe provar. Bom, vamos pra segunda rodada. Nicolas, você não vai ganhar nenhuma de mim? É complicado, João. Ó, essa de tá vendo na loja não vale mais também não, viu? Tá. Ó, eu vou escolher uma fruta aqui pra dificultar a sua vida. Ok. Aí eu tenho que comer todas as frutas do jogo pra testar uma por uma. Pronto, vai. Já escolhi a minha fruta. Já escolhi a minha também. Vai, você começa. Eu sou um cavaleiro. A sua desperta? Sim. Caraca, já desperta, Ave Maria. Deixa eu pensar... Ó, eu quero começar a inventar novas regras, Nicolas. Deixa mais difícil. Tá. Não pode mais ficar fazendo pergunta repetida da outra rodada, não.
Ave essa, Maria. Essa foi a última que tu pôde fazer. Tá. Ó, é, vamos lá. Você perguntou se a minha desperta, certo? Deixa eu te fazer uma pergunta. Uma pergunta bem específica. Você já me viu com a fruta que você escolheu? Sim. Ok. Churu, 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 churu. Aí, deixa eu ver uma pergunta. Ela tem pra despertar. Uhum. E eu conheço. Tem a cor preta? Não, ela não possui a cor preta. Certo. Não possui nem na habilidade, nem na imagem. Tá, tá. É, não, é que aí você tem que fazer a pergunta, né? Vamos lá, deixa eu matutar aqui. Você já me viu com ela, ok. A fruta transforma o meu corpo? Não. Tá, ok, ela não transforma meu corpo. Sua fruta se teletransporta? Não. Caraca! Sua fruta... sua fruta... é muito usada? Não. Não. Você já me viu? Cara... ela não transforma o corpo? A sua... só dá pra despertar. Não é preta. E não se teletransporta. Vamos lá, Nicolino. Você consegue. Gato usa. É porque não tem como perguntar isso. Gato usa? Tem cordas. Melhorei a pergunta. Tem cordas? Não. Sua fruta, deixa eu perguntar, ela não modifica o corpo. Dá pra despertar, não transforma. Nossa, eu acho que eu já... ah, não sei, não será? Sua fruta... tô em dúvida de dois. Sua fruta... é... nossa, agora eu me compliquei. Eu tenho que ser inteligente, porque se você não acertar... eu tenho que fazer essa pergunta pra tentar chutar na próxima, porque eu acho que tu vai adivinhar. Ai, ou não, né? Do jeito que o meu QI é. Vai, né? Você já viu a sua fruta no anime? Se eu já vi a minha fruta no anime... é... não. Tá. Yes. Não. É... A sua tem amarelo, dourado? Tem. Eita, mas qual das duas é agora? Não, mas tem aquela. Ó. Oh. É... primeiro, você ai, falou que não transforma meu corpo. Então, ela não é Spike. Ela não é a Pike. Ela não é a... ela não é a Spin. Ela não é a Bird. Ela não é a Revive. Não é a Diamond. Não é a Borracha. Não é a Buda. Não é a Fênix. Não é a Shadow. Não é a Venom. E não é a Dragon. Você já me viu com ela, você não viu ela no anime, então ela não é a Sandy. Ela não é a Borracha também, que você já deve ter visto. Ela não é a Bomb, porque ela também não é aquilo. Ela não é a Mola. Não é a Flame, por causa do coiso. A Falcon não é. A Gelo... eu não sei se tu já chegou nessa parte. A Dark tu também não viu. Diamond...
A Love você não viu? Tá. Cara, eu vou fazer mais uma pergunta. E... Pera. A sua fruta comba com espadachim? Uma coisa, posso me corrigir? Pode. Que, no caso, eu não sabia a resposta, mas era porque na minha cabeça eu não lembrava dele. Mas sim, já vi no anime. Você já viu no anime? É, já vi. Eu me corrigi porque eu não lembrava. Eu não lembrava nem da areia. Na verdade, eu só lembrava do Luffy. Nem da areia? Eu coloquei de forma geral. Eu só falei que eu não lembrava, só lembrava do Luffy. Ah, entendi. Então sua fruta é a Flame. Não. Não? Ixi, então me lasquei. Peraí. Agora minha pergunta. A sua. Eu posso fazer a mesma pergunta que você? Não. Aí, como é que eu vou fazer isso, então? Te vira, ou você palpita, ou essa é a graça, senão começa a ficar muito fácil. Ah, eu só tenho 3 chutes aqui, eu não sei qual das 3 é. Ou você chuta, ou você faz uma pergunta. Ou mas duas, como né? Como eu vou fazer pergunta com isso? Uai, te vira. É... O usuário dela é um almirante? Não. Nossa, agora complicou. Pronto, mas já eliminei uma. Ah, a próxima. Ué, como assim? Ah, é porque você chutou, não foi? Aham. É, então deixa eu ver. Aí, João. Ou você chuta, você tá em dúvida entre duas, o que pode acontecer se você me dá duas uma pergunta e na outra eu tenho que chutar, né? Se você errar. É porque eu não sei se esse daqui é ou não. Uai, não sei, eu não vou persuadir porque o pessoal fala que eu fico tentando fazer sua cachola. Ah, então, peraí, deixa eu ver. Ah, eu vou chutar. Ah, tem duas, é a Terremoto. Acertou. Eu chutava a Buda, mas é porque a Buda eu não sei de quem é. Olha, se for então, a sua fruta é a Bomb, não é? É. É. E eu só vi você comendo ela uma vez, que foi assim que a gente começou a série. É, então, porque ela é do Mr. Four? Não, eu acho que é desse. Não, é do Mr. Pera. É que é o que usa junto com aquilo. Sim. É, ele é o... Eu acho que ele é o... Number... Cara, ele é o Mr. 5. Oh, Mr. Esse daí, ele não tem a fruta não, né? Daquele que transformava em tudo em cera? Não. Caraca, então tem muita fruta ainda pra ter. Tem, nossa senhora. Mano, não foi adicionado nem 1%. Ó, vamos pra última pra ver se a gente consegue? Vamos. Eu mandei bem nessa. Melhorou. Eu acho que eu tenho que começar a complicar mais as minhas frutas. Ok, já escolhi. Não. Ai, pior que eu... Pera aí que eu não sei de muita coisa aqui não. Pronto, já escolhi a minha. Pra eu escolher a minha, calma aí. Escolhi. Vai, como eu perdi, eu vou começar perguntando, certo? Certo. Vamos lá. A sua fruta lembra algum animal? Lembra algum? Não. Tá, ok. Deixa eu ver a sua. Pior que... Como é? A sua fruta, algum espadachim usa? Não. Tá. Pior que eu também não conheço muito espadachim, né? Mas tá certo. Tá. Só pra você me tirar uma dúvida agora. O Mihawk é usuário de fruta? Não. Tá. Caraca, então os caras é brabo, viu? É... Pra você ver, então sua fruta não lembra nenhum animal. Não. Sua fruta é muito conhecida? É. Tá.
Ai, ai, deixa eu ver agora. E pior que a pessoa vai ficar ficando sem pergunta. Pois é. Essa é a graça. A sua fruta, você já despertou ela? Não. João? O quê? A sua fruta, você já despertou ela? Não, eu falei pra você que não. Ai, desculpa, não escutei não. Ai, tem duas opções. Tá. Tá, a sua fruta não lembra nenhum animal. A sua fruta, ela é um pouco conhecida. Só uma coisa. Ah, tá, vai assim. Sua fruta é de algum personagem muito famoso? Você fala em geral, né? Tipo anime e tudo. Aham. Uhum. É. É de um personagem muito famoso? Pô, não vou colocar como protagonista, tipo... Ah, não tem... É, não vou colocar como cara mais zica, entendeu? Aham. Uhum. Mas quando ele chega, ele faz o protagonismo dele. Tipo o Soap. Entendi. Ai, essa aqui eu já perdi. As perguntas estão começando a ficar difícil, Nifrolas. É, a sua causa explosões? Não. Tá. Ui, e agora? Ah, e agora começa a brincadeira. A sua fruta é de um pirata? Calma. Pirata vive no mar, tem tripulação. Calma aí. Não. Ela não é de um pirata. Não. Tá, então já vou eliminando algumas aqui. Tcham, tcharam. A sua... Eu não tô lembrando de mais nada aqui. Pera aí, ó. Deixa eu vir aqui, ó. A dragão não tem nem como despertar, né? Não sei. É, não tem como ajudar. Deixa eu ver aqui. É... A sua vira algum animal? Animal... Não. Extraterrestre. Mesmo você tendo feito uma pergunta igual a minha, eu vou deixar, mas não. A sua foi se vira algum animal ou a sua foi que lembra algum animal? Ah, mas... Tá bom. Não. Tá bom. Você tá certo. Vamos lá. Mais uma pergunta. A sua fruta... A sua fruta, deixa eu ver. Eu tenho que fazer uma pergunta muito boa agora. Ela é algum fenômeno da natureza? Tipo assim, água, chuva? Nossa, eu ia perguntar alguma coisa assim. É. Ela é. É. Tá, então já eliminei um monte aqui agora. Ai, pior que eu ia fazer uma pergunta idêntica a essa. Cara, sobraram 5 opções. Ai, pior que eu não sei, essa daqui eu já perdi. Eu cheguei a 5 opções. Vou dar um chute aqui. Control. Não, então eu tenho 2 perguntas. Ai, perdi. Sua fruta. Ela tem alguma coisa a ver com o deserto? Não. Sua fruta, ela tem alguma coisa a ver com raio? É. Não sei se eu posso dizer que é muito, tipo... Tá, eu acho que eu já sei qual que é. É o então. Não puxando pro sim.
Mas é mais pra um não. Eu acho que eu sei qual que é. É a única explicação. É a única. Só se você errou em alguma coisa. Tá, vai. Pode fazer sua pergunta. Ou tentar chutar, sei lá. Eu vou ter que chutar outra. Pronto, você já sabe. É, a sua é a Shaundo. Não, a sua é a Light? Acertou. E qual era a sua? Eu fiquei sem pergunta. Gomu Gomu no Mi. Ah, sério? Uhum. Que era do Luffy? Sério? Ah, não. O pior que nem passou na minha cabeça, tipo, a dele. O pior que eu detesto a fruta dele. Não, e ele eu perguntei, sua fruta é muito famosa? Ele pode se dizer que sim. Não, não é não. Não, não é não. Só é um dos almirantes mais zica que tem, só não, isso. Não, é porque eu tava pensando no mundo fora de Blox Fruits. Tipo, não tava pensando dentro. Então, mas fora, mano. Ah, mas na minha cabeça eu só conheci ele porque alguém me mostrou. Que até hoje é eu não... É que ele é dos... Ele começou a aparecer mais agora. Ele batalhou com o Regileg, acho que é assim que fala. Aquele que era da tripulação do Gold Rogers, o velhinho, sabe? Ah, sei. Tem uma luta dele com o almirante. Cara, pra falar a verdade, nem eu sei direito. Eu só vi, tipo assim, os cortes e tals, então... Mas, Nicolas, 2-1, acho que o pai continua consagrado aqui no rolezinho. Por enquanto. Não é pra sempre, não. Bom, vamos ver na próxima. Isso se a rapaziada quiser uma próxima. E também se quiserem que eu chame uma outra pessoa pra estar participando aqui. Mas é isso, família. Deixa o like, tamo junto e tchau!